Fala aí galera, que tá falando com vocês? É o Mano Joca vendo aquele pique, o irmão do Marco Júnior. Tô zoando, galera. Mas vamos então aí para as informações do Vasco. Antes de mais nada, deixe seu like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho de notificações para vocês assim não perderem nenhum vídeo no canal, valeu? Vê os últimos vídeos, se inscreve também no canal do meu mano, Flamilca Milca Ribeiro. Hoje vai ter vlog no canal. Mano, não sei se vou colocar hoje, porque eu vou estar cansadão, valeu? E vamos aí para as informações do Vasco, porque hoje, antes do jogo, vai ter surpresa. Para começar o vídeo aqui, galera, eu vou até deixar a informação, que é o seguinte, galera. O Vasco encaminha a contratação do zagueiro Luan, do Palmeiras, cria do Vasco. Contrato será por empréstimo até o final do ano. Bem-vindo de volta à Colina, cria da base. Isso mesmo, galera. Segundo algumas fontes que soltou ontem, o zagueiro Luan está perto, né, de ser anunciado como novo reforço do clube. Mas tem um porém, não é nem, eu nem ligo para a informação, porque eu sei que a notícia pode ser verdade, sim. A fonte até é que é um pouco confiável. O único problema é que o Luan jogou ontem. O Luan jogou ontem contra o Tigres, lá na Argentina. Então, assim, aí que eu fico preocupado. Será que ele vai vir? Vamos ver aí, cara. O nome dele foi sondado. Vamos ver se vai ter mesmo negociação e se ele vai vir sim ou não para a Colina. Agora, aqui uma outra informação também. É o seguinte: segundo algumas notícias também, se me engano, foi, né, o Atenção Vascaínos que falou isso, tá bom? Né, o Flávio Dias lá do canal Atenção Vascaíno, o jornalista. Cara, também não posso confirmar, porque é bem estranho. Vocês sabem, né, galera? Twitter é complicado, mas vai. Segundo eles, é o seguinte: em conversa com o nosso canal, o candidato Levenciano afirmou que recebeu o convite de Alexandre Camelo para assumir a vice-presidência do clube. Mais informações em breve. Tá bom, João, o que que tem? O Levin pode vir, pode ajudar o clube a arrumar um pouco a gestão. Tranquilo, isso é verdade e deve mesmo acontecer. Se a informação é dos caras, é porque é verdadeira. Então, sem fake news. Verídica a informação. Mas o que me pegou de surpresa foi isso daqui, ó. Cara, logo depois saiu a informação que foi o seguinte: segundo informações apuradas, né, pela fonte, será uma parceria com o Qatar Sports, no valor de 100 milhões de petrodólares por temporada. Que foi o seguinte: a notícia saiu ontem dizendo que era essa daqui. A seguinte notícia, galera, segundo informações do Atenção Vascaínos, foi o seguinte: apuramos que hoje teremos novidades antes da partida. A diretoria se reuniu e fizeram um acordo para não vazar nada antes do anúncio do clube. Perguntamos se era patrocínio e disseram que era melhor que isso. Vamos aguardar. Então, aí, segundo a Atenção Vascaínos, teve-se uma conversa e parece que tem uma coisa bombástica vai vir para o Vasco. Alguma coisa bombástica vai ter antes do jogo. Eu não sei se é pagamento de salário atrasado, tudo. Eu não sei se é contratação ou pode ser patrocinador. Porque logo depois que soltaram essa informação, veio essa informação que será uma parceria com a Qatar Sports no valor de 100 milhões de petrodólares. Você sabe o que significa isso, né? Petróleo por dinheiro, por temporada. Então, assim, mano, assim, eu não posso confirmar, cara. Eu não posso confirmar se a informação é verdadeira, mas essa galera foi a notícia. Eu vou deixar até a informação para vocês ver, para depois não vir a galera comentando, falando merda aqui que eu tô mentindo e que é fake news, tá bom? Porque o meu trabalho aqui é honesto, como sempre, tendo humildade. Agora é que falar do jogo de hoje. Definido: caso o Vasco vença o ABC hoje pela Copa do Brasil, enfrenta o Goiás na próxima fase da competição. O time goiano, né, o time, né, goiano, né, ganhou do Santo André por 2-0 e garantiu a vaga. E seu adversário vai sair amanhã, vai sair hoje, pô, que português maneiro. E seu adversário vai sair hoje no jogo entre Vasco e ABC. Então aí, galera, caso nós vença hoje e se classifique para a próxima fase, mas pega o Goiás, valeu? Agora aqui vamos falar de Benítez. Tem que ter cunhão pra jogar Vasco Gama. Sobre o Benítez é o seguinte, mano. Foi apresentado ontem. O Vasco adotou o estilo Coreia do Norte, Kim Jong-un. Apresentou Cano e Benítez sem ninguém saber. Não tem jeito. E o cara pegou a 10. Vou deixar aí pra vocês verem aí.
O Benítez pegou a 10, irmão, não tem jeito. Agora que falar da última informação, que é do jogo mais importante, que é hoje, pô. Galera, eu dou o corte porque fica bravo, fica mequizada, valeu? É o seguinte, prováveis escalações para Vasco e ABC. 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 Jogo de hoje, Vasco deve a campo provavelmente com Mingau, casando, Fernando Miguel, Iago Pikachu, Erle, Castan, Henrique, Andrei, Raul e Fred Guarim, na vez de MJ, Ribamar, Herman Cano e Marrone. Treinador Papai Noel, esse é o provável time. O time deles deve ser Rafael no gol, Pedro Costa na lateral direita, Vinícius, Leandro e Joécio na zaga, Marlon na esquerda, João Paulo e Felipe Manuel, quer dizer, João Paulo na volância, no meio campo, quem é dúvida se é o Felipe Manuel ou Wesley Dias, Segrit, não é o Segrit o português não, tá bom, galera? Segrit, né, brasileiro, Berguinho, destaque, aí que vem o fantástico deles, Berguinho, Jailson e Paulo Sérgio. O Vasco tem que ter cuidado com esse crio deles, mano. É os jogadores que marcam mais gol é o Paulo Sérgio. O que dá mais assistência é o Berguinho. E o que finaliza mais é o Jailson. Então, assim, temos que ter bastante foco nesses caras. Ficar ligado nesses três. E o Vasco tem que entrar com alerta vermelho em cima desses três jogadores. Mas se Deus quiser vai dar tudo certo. Cara, Maracanã não vai encher. A verdade é essa, consigo ficar desanimada, mas tenho certeza que o torcedor que vai fazer a sua parte como torcedor, né, e vamos empurrar o Vasco, que é mais importante, e sair com a vitória hoje, tenho certeza. Deus sabe de todas as coisas, né, cuida no propósito de Deus, se vai vencer, se vai perder, não sei, é Ele que escolhe, e vamos com tudo, deixa na mão de Deus aí, e tenho certeza que vamos conseguir essa vitória hoje, e acordar de manhã tranquilo, normalmente, com uma notícia boa, e antes do jogo, com aquela notícia bombástica, né, sabendo, pensando, é o quê? É um jogador? É um patrocínio? É que tá salário? Que seja um dos três, porque eu vou ficar bastante feliz, mas o importante mesmo é pagar os salários. Se eu acho que tá todas as folhas salariais com alguma grana que vai pegar emprestado, ou então que alguém deu, será excelente, mas se não pagar, eu vou ficar bastante triste, porque os caras trabalham todo dia, dá seu sangue todo dia, pra poder, né, ficar nessa situação, não pode, o Vasco tem que ser honesto, e essa diretoria não esquecendo, e tem que, ó, ter inteligência e ter a consciência, valeu? Então é isso aí, galera, se der o vídeo, deixa o like, se inscreve, compartilha, ativa o sininho, hoje vai ter vlog, então não perde, por favor, tá bom? Quando acordar, eu vou colocar o vlog no canal, vou editar naquele pique, colocar aquela intro braba naquele pique, valeu? Tamo junto, Deus abençoe a todos vocês, Exu acima de tudo, Deus acima de tudo, Deus tem um propósito pra minha vida e também pra vida de vocês, tamo junto, pra cima deles, e ó, abraço pra mina, naquele pique, coração. Tem que ser apaixonado mesmo, casando. Abraço, galera. Tamo junto, abraço. Valeu.